Para pa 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 pa. Opa, nem ligou o videogame? Puta que pariu, hein? Eita, peraí. Salve, bom dia. Boa tarde, na verdade, né? Boa tarde, Arcanjo, Wallace. Como é que vocês estão? Show. Rapaz, eu vou ter que dar uma limpada nesse controle depois. Tá bem. Tô usando ele bastante, tá meio surradinho, sabe? Mas tá bem sujinho. Tô usando aqui, depois eu. Consegui, Wallace, consegui. Aquela que você tem que fazer em 2 minutos e 59? É essa. Que lixo de conquista, hein? Que lixo, cara. Nossa. Nada a ver com lá, cara. Nada a ver, mano. Conquista sem pé nem cabeça, velho. Ó, depois a gente precisa. Wallace. A gente precisa juntar o um mutirão aí pra gente fazer o. Vou pegar um café aqui. Café, café. Quero café! Café com leite ou café mexicano? Um café com leite, viu? Mexicano eu vou deixar de lado hoje. A gente vai fazer um mutirão pra completar esse jogo aí, viu? Por aqui. Fazer um café com leite aqui. Ah, eu tô. Ô, Arcanjo, eu tô. Eu vou voltar com esses vídeos, viu? Eu vou voltar. Já não é, você não é o primeiro a vir me cobrar, não? Eu até fiz um layout. Eu vou até mostrar aqui pra vocês. Eu fiz até um layout. Eu já tô deixando no jeito. Eu, esse final de semana, já vou voltar, cara. O pessoal tá. Tem muita gente me pedindo. Falou, Sala, pô, você precisa. Esse dia apareceu um cara aqui também falando. Pô, você precisa voltar no YouTube. Falei, putz. Mas eu vou voltar num. Eu já até fiz um layout diferente. Não sei se dá pra mostrar aqui. Deixa eu ver se vai dar pra mostrar aqui. Pera aí. Tem que fazer mesmo. Cadê aqui? Deixa eu abrir o Bloodstone aqui. Pera aí. O comecinho desse Bloodstone tem imagem na Metro Golden Mayer. Se mostrar da flag, dá o caralho a quatro, entendeu? Então. Pera só um segundinho aqui, pera aí. Pronto. Eu pretendo fazer. Deixa eu ver se eu consigo. Será que eu consigo mudar o perfil no meio da live? Deixa eu ver. Gravar pro YouTube. Vamos ver se dá. Ainda tá em live? Estão vendo ainda? Tá em live ainda, né? Deixa eu ver aqui. Ah, tá. É que eu mudei. Eu nunca tinha feito isso ao vivo. Mudar aqui. Tem como você deixar os perfis. A minha ideia é fazer vídeo nesse formato aqui, assim, ó. Ó, e deixar assim, ó. Com essa imagem desfocada. Aqui é a imagem real desfocada, né? Onde é que tá o café aqui? E. Pra diferenciar live de vídeo, eu quero fazer com essa. Tá pensando em fazer aqui. E aí aqui, assim, ó. Formar aqui um tem aqui uma notícia aqui, ó. Aqui vai estar assim, ó. Vai ser nesse formato aqui. A câmera assim, para ficar diferente do das lives, entendeu? Então eu pretendo fazer nesse formato. Aí aqui eu vou colocar a postagem que Shao Leiden fala dos custos irrealistas dos 200 milhões da produção de jogos atualmente.
Cara, esse Shaolei de abra boca é um. É só merda, né, cara? Segundo ele, o desenvolvimento do Play 5 custará 200 milhões. O que antes era 120, 160. Não para cruzando essa curva de produção, a única coisa que podemos fazer é tentar reduzir o risco. Mas aí que tá, cara. Ele tá dizendo que tá ficando cada vez mais caro e eles vão ficar cada vez menos risco. Por isso que a Microsoft investiu no Game Pass, cara. Eu já sabia disso. Nossa, não precisa nem. Deixa eu mudar aqui, velho. Bom, enfim, vai ser esse formato aqui. Tirar aqui o tum. Ah, deixa eu mudar aqui pra Twitch. Volta pra Twitch. Oh, que legal, dá pra voltar aqui, ó. Volta! Voltei. Eu vou fazer nesse formato pra ficar diferente, entendeu? Não ficar igual. Eu quero me diferenciar do formato de live por. Mas eu tenho vídeos pra gravar assim. Eu vou voltar assim, pode ficar tranquilo. Segunda-feira já tô nativo, hein? Já não é sendo o primeiro a cobrar, não, Arcanjo. Teve mais gente que veio falar. Pô, Sala, você precisa voltar a fazer os vídeos. Puta, é verdade mesmo, cara. O que ele tá falando ali, resumindo, ele já vem falando isso há muito tempo, né? Cada vez tá mais caro. Antes ficava 100, 120 milhões, agora tá chegando na casa dos 200. Tá cada vez ficando mais caro produzir um AAA e tá se tornando inviável porque não tá se pagando. E paralelo a isso, o multiplayer explodindo, né, cara? O multiplayer arrebentando. E não é à toa que a Microsoft tá investindo no. Não é à toa que a Microsoft investiu no Game Pass, porque ela já sabia que ia chegar nesse ponto, cara. Ah, tomei um café com leite gostoso aqui. Ah, deixa eu ver aqui, ó. Então, isso aí já era previsto já. Ô, Games, tudo jóia? Boa tarde. É, Game Pass é inviável, exatamente. O que é viável, exatamente, não. O que é viável é você investir 200 milhões num jogo single player com o cara zero numa tarde. Isso é viável. Isso é viável pra caramba. O risco é muito grande, cara. Você imagina o cara investir 200 milhões num jogo e não ter o retorno, cara? O risco é muito alto, cara. É muito alto, velho. Tá bom. Eu vou. Cadê aqui? Cadê o coletável? Vou pegar coletável aqui. Terminar no hard. No hard eu não vou fazer. No hard eu deixar por último. Boa tarde, Dinei. Pegar esses coletáveis aqui. Não, Istambul. Peguei quatro só. Qual que é esse aqui?
se é Istambul. Istambul 1. Nossa, o vídeo tá com uma qualidade péssima, cara. Mas tem que ir lá, né? Istambul 1. Tem que jogar tudo de novo. Não tem problema. Põe no easyzão da massa, só pra pegar coletável mesmo. Tá saindo um somzinho? Tá, né? O problema é assim: você faz um jogo investimento milionário, pode ser que dê certo, nossa, cai no gosto popular. Mas também existe chance de flopar, cara. Não é porque o jogo tem gráfico ultra mega blaster, que tem uma história fantástica, que vai ser sucesso, cara. É complicado hoje, cara. Você vê jogos aí com gráfico fantástico e flopou, cara. Pô. This construction site marks the point we lost Tedworth's signal. We need to find out if he's still friendly or working with our enemies. Use your smartphone to search for evidence. Boa tarde, Lindomar, tudo jóia? Foi que tem um por aqui, quer ver, ó. Aqui tem um. Não é aqui, ó. Não, é onde que é o negócio? É o que você está olhando? Não tem muito pra onde ir aqui, não. Deixa eu ver. Salve, Jaburu! Ué? Ah, é mais pra frente, não é aqui, não. Mais pra frente. Boa tarde, irmãozinho. Mais pra frente, não é aqui não. We've cloned that computer's hard drive. I'll pass it on to our analysts. Continue searching the area. Agora se é outra matéria lá, não vi. Tá no título da live, hein, Guitar Paulo. Coloquei no título da live. Leia o título da live, Guitar. Leia aí. Leia o título aí, você vai ter sua resposta. The foreman is ready to meet you. Please wait for him in the far cabin. Eu coloquei no título da live, justamente que eu sei que a galera ia perguntar. Mais pra frente. Cadê o negócio? Ué? Ativou o script por quê? Ué? Bugou, é? Como que eu não fui aqui? Ah, não aparece o título pela TV? Eu não sabia disso. Na TV não aparece o título da live? Eu coloquei na live, no título justamente pra isso. Caramba, viu? Que merda, cara. O que aconteceu aqui, hein? Que cagada que eu fiz. Ah, tá. Tem uma evidência pra cá? Ah, tem uma evidência ali, ó. Ô, cacetubs, viu? Ah, tá. Aqui vai dar o... This way, Dr. Bond. Intruder has been dealt with. Tell us what. Just getting started with the other one.
É aqui que ele falou que tem? Deixa eu ver o lugar. Nossa, esse vídeo tá horrível de ver, cara. Deixa eu ver. Tem uma caminhonete lá do esquerdo. Aqui é o jogo antigo também, né? Tem que ficar até feliz de ter vídeo, porque... Deixa eu ver aqui, não tem nada. Aqui acho que não tem nada. Ele se vê que ele avisa quando tem. Ah, esse aqui eu peguei já. Esse aqui acho que ele mostrou, é. Esse aqui eu peguei. Deixa eu ver se é esse. É da metralhadora, quer ver? É esse mesmo. É esse aí mesmo, peguei. Beleza, esse primeiro eu peguei. Vamos ver o próximo. Próximo é... aquelas escadinhas ali. Não achou esse jogo no Play 3? Tem sim, esse jogo tem pro Play 3 também, tem? Tem sim. Boa tarde, Sebastião. Aqui acho que não vai ter mais. Cabeçada legal. Outra cabeçada. Aqui não tem nada também. Tá, já entendi. Se eu não usar o smartphone, não destrói. Só destrói se usar o smartphone. Senão o jogo não permite. O jogo não permite que você possa atirar ali. Agora aqui, tem um lugarzinho por aqui, ó. Aqui tem... aqui tem alguma coisa, agora tem que ver aquilo. Aqui, ó. Será que era esse daqui? Deixa eu ver. Ah, é esse mesmo. É esse aí mesmo. Beleza. E o próximo agora vai ser aonde? Ele vai entrar numa caverninha ali. Deixa eu ver. Matou um carinha, matou dois carinhas. Ah tá, num lugar que tem dois carinhas vai ter uma camiseta. Tá bom. Vamos achar esses dois carinhas. Ainda bem que não é muito coletável, né? Então, e... acredito eu que saindo já... não deixa ele ser uma merda, né? Acho que depois do Star Wars eu fiquei mais... Over here! Morre aí, vagabundo. Será que é aqui? Tem um cara caído? É, tem um cara caído. Aqui tem um coletável. Deixa eu ver. Tem uma... um coisa de luz, é aqui mesmo. Aqui tem um coletável também. É, ó, tem uma gradinha aqui, é isso? É aqui mesmo.
Beleza, vamos ver o próximo. Ah, vai ter uma redoma ali. Lado da redoma. Lado direito. Tá, já vi. Já sei onde é. Vamos lá então. Essas porradas é bom demais, cara. Essas porradinhas no jogo é muito legal. Engaging. É a redoma aqui, ó. O coletável tá desse lado, ó. Coletável aqui, esse que eu não peguei, ó. Aí, ó. Ah, logo. Não, é legal, as porradas é legal. É isso que eu falo, esse lance da porrada seria bacana se eles aperfeiçoarem isso no novo que vai sair, né? Eu gostaria que tivesse mais, tipo, tivesse mais abordagens de luta, né? Queria que tivesse mais coisas, né? Mais modos de lutar, você pode fazer uma abordagem mais... É, seria legal, tipo assim, pensando na Next Gen, se você pudesse ter várias formas, né? Por exemplo, ah, eu curto mais pegada boxing, então o cara, ele vai mais no soco. Ah, eu curto, eu acho mais legal kickboxing, vai no chute. Ou até mesmo nesses modos de MMA, agarrar o cara no chão e enforcar ele. Seria legal se tivesse essas opções, cara. Ah, mas não tem nada a ver com 007, ele lutando melhor. Foda-se, cara, luta, cara, quer dar porrada. Entendeu? Você dá opção pro cara, não quero nada disso. Ela quer chegar e já dá um muquete na cara e acabou. Uma voadora. Seria legal, né? Você tem opções, né? Você tem uma árvore ali de habilidades que você segue um caminho de um estilo de luta. Seria legal, cara, se tivesse isso. Eu acho que ia ser bacana. Ou se você não quer nada disso, você segue o padrãozão. Deveria ter um padrão igual ao normal. E se o cara quiser fazer alguma habilidade de luta, seria interessante, cara. Seria legal. O que eu gostaria de ver nos jogos é você ter possibilidades e o bacana é você, tipo assim, eu vou ter uma abordagem, eu vou ver outro cara jogando, o cara vai ter uma abordagem totalmente diferente. É isso que é legal, cada um tem uma... Você no mesmo jogo ter abordagens diferentes, ter estruturas de gameplay que permite você ter escolha, né? Eu sou sempre favorável à questão de escolha. Não, Sebastião, esse jogo aqui não tem na retro, não. Isso aqui é no 360. Vai ter um negócio pra virar à esquerda. E vai ter um negócio pra virar à esquerda. Vamos ver no corredorzinho. Ah, é aqui. Não tem outro lugar, né? Eu até entendo, né? No 360 não tinha como exigir isso, né? É aqui? Eu acho que é aqui, cara. Esse jogo com Enhance ia ficar do caralho, velho. Ia ficar no mesmo naipe. Igual o Conviction, cara. O Conviction com Enhance parece jogo do ano, cara. O Conviction com Enhance dá uma surra em um monte de jogo do ano, cara. Tem jogo do ano que não tem o gráfico do Conviction, não, cara. É aqui. Eu acho que é esse aqui, ó. É. É aqui mesmo. Onde que ele tá? Ele tá numa catacumba. Deixa eu ver. É, tá nas catacumbas. Vamos ver, um menino aqui. Aqui já foi, o próximo é nas catacumbas, né? Ó, aqui tem uma conquista pra fazer isso aqui, ó. Eu já fiz já, né?
Mas tem uma conquista se fazer isso, ó. Então, a hora que você faz isso, dá uma conquista. Eu gostaria de ver nos jogos da Next Gen. Ah, você tem que garimpar, né, Sebastião? Você tá falando assim, você tem vontade de pegar um 360, porque é mais difícil de achar. Cara, você tem que garimpar, cara. Você tem que garimpar, cara. Na OLX você acha bastante coisa, Sebastião. Na OLX você acha bastante coisa. Tem que ter paciência, tem que ter... Porque não... você tem que ficar garimpando, né? Esse aqui eu comprei na época, eu importei, né? Eu comprei no Brasil esse aqui. Tem um lugar, né? Tem uma... Acho que é bem mais pra frente, né? I'm in the catacombs. See if you can patch me into Tedworth's signal. Got it. Bring up your phone and it will give you Tedworth's position. Should lead you right to him. Tem que ir aqui. Tô perdido essa porra, hein? Ué. É pra lá que tem que ir? Pra cá? Ah, é. Esqueci disso aqui. Esqueci desse trechinho. Exatamente. Shopee, OLX. Infelizmente. Deixa eu ver onde é que tem um. Infelizmente, jogo 360. Se a gente morasse nos Estados Unidos era mais fácil, né? Você vai numa GameStop lá, você acha. Não é que nem aqui no Brasil que é bem complicado. Tem uns carinha pra matar ali numa caverninha, né? Deixa eu ver. Entendeu? Aqui no Brasil já é mais complicado. Tem lugar, por exemplo, se bem que tem o seguinte... Ah, é ali que tá, ó. Beleza, é aqui. Tem em São Paulo, o Alan... Aqui, ó. Tem bastante loja em São Paulo que tem jogo 360, viu? É que interior é complicado, né, cara? Interior é mais difícil achar as coisas, né? O Tivo tá... Tá pegando vários jogos desde o estado e tá pagando micharia na moeda dele. É, ele tá comprando, né? Vários do 360, né? Qual que é o próximo?
E vai estar no corredor. O negócio balançando. Ah, já entendi. Vai ter uns negócios balançando. Tá, vai estar no corredor com as luzes balançando. Então, lá fora. Lá fora é mais barato, né? Aqui. Se você for pra São Paulo, tem vários, como falei, tem vários lugares que vendem sim, cara. Agora, não sei se você vai achar. É. Eu não sei se você vai achar os. É, achar tudo, tudo também é complicado. Você tem que garimpar, né? Esse jogo, por exemplo, não tem mais digital. Esse jogo aqui só mídia física, cara. Tem jogo, por exemplo, ó, o Wallace comprou, né, Wallace? O... comprou lá o Silent Hill, né? O Silent Hill Homecoming comprou na Live Americana. Então, também tem isso. Só que aí tem aquele esquema de Live Americana. Tem que ter uma conta americana. Blé, blé, blé. Tá ligado como é que é o negócio, né? Uma chatice, né? Você tem que ter uma conta americana. Nessas horas o Bitcoin... nessas horas o Bitcoin resolve, cara. Se você comprar gift com Bitcoin é a melhor coisa que tem, cara. Muito bom, cara. Mas, ah, essa lã tem Bitcoin, blá, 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 nossa. Ah, a solução mais... mais, assim, como é que eu posso falar? Ah, é aqui, é o negócio balançando. É por aqui. A solução mais... simples, aí você compra o Mercado Livre, o gift, entendeu? Isso pensando no digital, né? Obviamente. Caralho, onde é que tava o bagulho? O bagulho tava aqui? Será que tava nesse cara morto aqui? Eu já peguei? Deixa eu ver, é um cara morto aí? É, um cara morto. Pegou. Deixa eu ver onde é que tá o... o próximo, ele tá subindo umas escadas. Ele tá no cantinho, tá? Beleza. Deixa eu ver quantos que faltam. Aqui eu já peguei tudo. Ah, falta um. Falta um só. Vamos lá. Então. O caminho mais. O caminho mais, vamos dizer assim. É. Pra você encontrar, você quem, onde você encontra a maioria dos jogos é importante, entendeu? Então... você pode importar, entendeu? Se você quiser pegar. Só que é mídia física, né? Eu fiz muito isso e, cara, fiz numa época certa, né? Eu fiz na época do... na época do lançamento do One X, né? Na época do... o One X lançou quando? 2018? 2017? Eu não lembro. Eu fiz na época do One X. Help me, Mr. Help me, please. Tá, tem que vir aqui conversar com o tiozão. Who did this to you? Bernin. Conversei. Brrr. His name is Bernin. He wanted my research. Hoje, a maioria dos jogos que eu comprei naquela época aumentou de valor em dólar.
A maioria, o preço em dólar tá bem mais caro. E cada vez mais os jogos vão ficando... Os jogos vão ficando raros, né? Porque... Eu falo aqui no Brasil, né? Porque lá fora é mais de boa, cara. Lá fora você encontra. Lá fora você encontra os jogos. Aqui que é foda, né, cara? Aqui no Brasil é complicado, cara. Sem contar também uma coisa que eu vou falar aqui, talvez muitas pessoas não gostem, ou quem for assistir esse vídeo depois vai torcer o nariz. Mas é a verdade, cara. É, você compra jogo aqui no Brasil, cara, o cuidado que os americanos têm com as mídias físicas é muito maior do que aqui no Brasil, cara. É impressionante quando você compra mídia física tudo surrada, cara. Ó, eu troquei o meu Wolfenstein lacrado por um Days Gone, né? Do Play 4. Cara, a mídia do Days Gone não tava arriscada, mas sabe quando o cara pega a mídia assim, ó? Ao invés dele pegar a mídia pelas bordas, né, ó, pegando pela borda, não. O cara pega o disco assim, ó, cheio de marca de dedo. Eu falei, meu Deus, cara, os caras não sabem pegar um disco, cara. Tão em 2021 e tem gente que não sabe pegar a porra de uma mídia física, um disco, pegar pelas pontas. Uma coisa, entendeu? Velho do céu, cara. Aí tudo cheio de marca de dedo, eu falo, porra, cara. Que merda, né? E as mídias aqui no Brasil, tirando algumas exceções, né? Que nem eu comprei o ET, comprei vários jogos do Play 3 na lojinha aqui na minha cidade, todos em excelente estado. Mas tem umas mídias que os caras é tudo surrada, cara. Nossa, eu fico pensando, cara, onde que o cara põe o... Onde que o cara deixa o disco, né, cara? Sei lá, ele deixa na casa... Tem cara que acha que pega a mídia física e deixa na casa do cachorro, cara. Ele põe lá, deixa já... Onde você guarda? Guarda ali na onde o cachorro faz cocô. Tá ali, ó, na caixa de areia do gato. Não é possível, cara. Não é possível, mano. O que foi aí? Então é foda, cara. Consegui, Rodrigo, consegui. Deu trabalho, mas consegui. E o engraçado é que eu consegui bater o tempo e eu achei que eu não ia conseguir. Eu olhei e falei, ih, deu merda. Mas continuei, né? No fim foi. O negócio tá aqui, ó. Eu fiz três corridas do carro. Essa que é a mais difícil. Fiz aquela que tem que ficar com o gatilho direito apertado constantemente. E fiz a do... De não poder bater em nenhum. Fiz, acho que é de carro, se não me engano, são três. As três que tinha, eu fiz. Então... Agora eu tô pegando coletável, né? A do coletável tá... Eu acho que eu peguei esse coletável, mas eu tenho que conferir, cara. Não, eu não tô dizendo que você tem que idolatrar a mídia, entendeu, cara? Eu não tô dizendo que você tem que ser... Mas, cara, cuidado básico, uma coisa básica, básico, cuidado básico. Colocar a mídia física num lugar arejado, não vou tacar em cima do fogão que tem óleo de gordura, não vou tacar no sei lá, cara, onde o nego põe, cara, na casa do cachorro, né? E pegar a mídia com no centro, só isso, cara, é o básico, cara. Sabe, é um negócio simples, cara, porra, cara. Será que é... Ah, aqui, ó. A última coletável, achei. Acabou. Entendeu? Coisa, eu não tô dizendo do cara ter super zelo, nada disso. O básico, né, cara?
O cara pega a mídia física como se estivesse pegando papel higiênico pra limpar a bunda, cara. Istambul 1-3. Bom, esse aqui eu peguei dois só, né? Vou pegar outro aqui, Istambul. Deixa eu ver. Deixa eu ver se tem vídeo melhor. O problema do mídia digital é que você fica refém, né, Gabriel? Mídia digital eles põem o preço que quer e foda-se. Você fica refém, entendeu? Mônaco? Não é Mônaco. Ei, caralho. All Intel Locations, esse aqui? Deixa eu ver isso. Nossa, esse vídeo tá muito melhor. Ah, o cara tá jogando no PC. Esse aqui tá. Deixa eu ver. É o 1-3, né? Vamos abrir isso aqui, 1-3. Izizão da massa. Tá, o carro tá caído. Vai meter bala no... nos carinhas ali. Bond, can you hear me? Come in, 007. Tem um, ou pelo menos era pra ter, né? Já peguei, né? Beleza. Aí tem um. Vamos ver onde tem o outro. Aí vai ter um. Deixa eu ver onde é o lugar, mais ou menos. Tem um pilar grandão. Vai estar do lado direito. Tá. Pilarzão pra frente, então. Não sei onde é que é, mas acho que é mais pra frente.
acho que é aqui, ó. É aqui? Aqui? Ah, é aqui mesmo, ó. Aqui tem um notebook, ó. Beleza, peguei. Vai ter um caminhão, não, né? Um sei lá, um caminhãozinho aí, sei lá, uma traseira de um. Não sei qual que é essa porra aí, cara. Não é furgão, sei lá o que, que é essa porra aí, ó. Que é isso aqui? Não é um caminhão, isso. Isso aqui que é um rapaz, nem sei o que, que é isso aí. Furgão. Negócio do correio? Caixa forte? Sei lá, cara. Alguém sabe definir o que? Eu não sei definir isso aqui, cara. Deu branco mesmo. Morre aí, caralho. Não, não tem. Eu não sei o que é. Salve, Diego. Tudo jóia? Não sei o que, que é, cara. É um caminhãozinho isso aqui? É um... furgão? Não, não é um furgão, é. Sei lá. Deu um branco aqui. Enfim, o coletável tá meio atrás, né? Carro forte, é verdade, é um carro forte. Esse é um... deu branco, velho. Deu branco. Uma área grande aberta. Nessa área aberta, o coletável tá. A parte tem que subir. Uma área aberta. Isso aqui se enquadra num caminhão? É que tem caminhão 3 quartos, tem caminhão menor. Isso aqui não é nem 3 quartos, hein? Tirou bem, Sala. Tirou bem pra caralho. Tô por aqui, mas tem que matar primeiro. Morre, vagabundo. É por aqui. Ah, a gente tem que subir aqui, ó. O negócio tá aqui, ó. Ah. Beleza. O próximo vai estar onde? Deixa eu ver onde vai estar o próximo. O próximo vai ser nessa parte que vai ter que subir, tá? Mete bala em todo mundo, tá? Ok, my friend. Onde é que tá o próximo? O helicóptero tá ali. Nossa, é no helicóptero. Vixe. Deixa eu só ver um negócio aqui. Uma coisa que deveria ter aqui no menu pra mim ver quantos coletáveis eu peguei, né? Eu tenho que sair do jogo. Falta um.
Hum? Opa, agora que eu vi. Valeu, Rodrigo. Obrigado aí por estender a assinatura. Tamo junto. Deixa eu ver aqui. Ah, outra coisa aí que eu queria falar. É no helicóptero, né? Eu pretendo essa semana voltar com os vídeos no YouTube, eu tava meio paradão, né? Voltar. Já não é de hoje, o pessoal tá pedindo, né? Gostando. Dá pra fazer como eu falei, né? Fazendo um formato diferente das lives, né? É aqui? É. Então, eu quero fazer no formato pra diferenciar das lives. Morreu. Eu tenho que escanear o helicóptero, cara. Pronto. Já foi. Deixa eu ver aqui. Foi também? Foi. Agora é Mônaco. Tá. My name is Bond. James. I almost didn't recognize you. I'm sorry, have we met before? I think once. Tá, vou pegar o Mônaco. Mônaco? Sibéria? Não. Parte 3? Não, é louco. Parte 2. Nosso vídeo. Mônaco 2-1? É. Um casalzinho ali. Aqui eu não peguei nada, cara. Esse mano, então. Então começa aqui, ó. Aqui. Have you ever thrown a coin in and made a wish? Why would I want to? I've already got. Tem esse casal aqui. Será que é o outro aqui em cima? O som do jogo tá alto? Dá pra baixar um pouco aqui, ó. Pronto. Dei uma reduzida. Ah, tá, é aqui, ó. É na estátua. Ah, não é no casal, pô. No vídeo não dá pra ver estátua nenhuma, tá escuro demais, cara. Valeu aí, Galego Viz Xbox. Obrigado pelo follow. Qual que é o próximo? Nossa, o próximo vai ter tipo uma... Parece uma cabeça de bruxa. Caralho. Próximo parece. Ele vai estar em cover, parece um negócio de bruxa, mano. Alright, James, I'm in. Pomerov's coming down to meet me. Good, I'm heading through the gardens now. Turn on your tracker. Se eu vier a pré-venda da capa aqui, ele não nos mata. Hang on. O que você tá falando, Bin? Ok, it's on. A pré-venda do Forza 5 de uns matos? Não, tem o carro lá na frente, cara. Trocaram a capa já, tem aquele carro vermelho lá, do que você tá falando? Don't worry, James. I know how to handle a man like Pomerov. Tá.
Bravo team, what's your 20? This is Bravo, position at sector 14B. Alpha teams are ready to start watch. 10-4, Charlie team standing down. Eyes open tonight. To make sure we patrol the garden. Não é que acho que é mais pra frente. Parece um. You know what National Day is like. What was that? Ah, eles não trocaram, foi isso. Eles não trocaram, entendeu? Porque eles mudaram a capa antes deles mostraram. Antes deles mostrarem lá o carro, eles colocaram uma imagem prévia ali, entendeu? Eles colocaram uma imagem prévia. Depois agora tá com o carro, sim. A primeira imagem não tinha nada, não tinha... Fala, não tinha... Mais pra dentro, né? Mais pra frente. James. James, Pomerov's still not here. What should I do if he doesn't show up? Stick to the plan, Nicole. Stay calm. He may just be late. It's critical that you make this work. Okay. I'll do my best. I've got to go. Aí aqui, ó. Parece uma... Parece um chapéu de bruxa. Parece um chapéu de bruxa. É que o vídeo aqui tá horroroso, cara. Pra tirar como referência, né? Mas já escaneei. Qual que é o próximo? Vamos ver. Nossa, não dá pra ver nada. Ele vai entrar numa porta. E aí escaneia. Tem que ficar esperto, ele vai entrar numa porta aqui e tem que escanear. Charlie, tudo bem. Tomara mesmo, amigo, tomara. Eu quero que esse novo... Espero que esse novo jogo 007 seja em terceira pessoa, né? Igual esse aqui, entendeu? Não me vem com 007 em FPS, pelo amor de Deus, cara. 007 é legal assim, cara. Eu acho muito melhor. Tanto é que o melhor 007 da... Da geração do 360 é esse aqui, cara. Esse aqui é um masterpiece, cara. Uma delícia isso aqui, cara. Não é aqui, é uma portinha esquisita lá. Toma uma porrada na cara aí, seu vagabundo. Deitar na porrada. É, eu acho que é essa porta aqui. Pelo que eu vi, é essa porta aqui, ó. É, ó. Aqui tem, ó. Beleza. 007 estilo John Wick. Seria bom, hein? Olha, o John... Imagina o jogão que não dá pra fazer, Wallace. Do John Wick. Eu tava assistindo esses dias... Quando foi? Esses dias aqui, minha esposa tava lá, fui jantar. Mano, rapaz. Tô conversando aqui, rapaz. Enchei meu saco. Eu tava assistindo o John Wick. Cara, o filme do John Wick daria um jogo espetacular, cara. Nossa, eu fico imaginando as possibilidades de porrada, de tiro. Ia dar um jogo do caralho, velho. Nossa, ia ser muito bom, cara. Você imagina? Eu vejo esse John Wick que eles fizeram lá, que desperdício, cara. Que porcaria, cara. Onde que tá o próximo agora aqui?
Tá, vai ter o slow. Vai ter aquela sala do slow, né? Beleza. Na sala do slow, na direita. Na sala do slow pra direita. Vamos lá. Eu sei que tem. John Wick Wags. Eu fiz até vídeo disso. Eu tô ligado. Aquilo ali não é um jogo. É uma porcaria, cara. Uma porcaria ali. É uma porcaria. Eu joguei o GoldenEye. Puta diferença pro Destiny. É. Não, eu acho assim, os jogos do... Tirando, né, o GoldenEye na época do 64 foi fantástico. Mas hoje, poderia fazer um jogo em jogo em terceira pessoa, cara. Pô, fantástico, cara. Fantástico. Imagina um John Wick nessa pegada aqui, só que com um grau de violência bem mais elevado, né? Pô, John Wick daria pra fazer quantas armas o cara pode usar, luta, usar os elementos do ambiente, você sair dando porrada. Porra, cara, esse... Nossa. Poderia colocar elementos de corrida também, porque não tem cenas de corrida com o John Wick. Poderia colocar uma coisa que dificilmente a gente vê nos jogos. Olha só, isso seria uma coisa bem complicada e seria... Poderia até ser meio que inovador. Combate dentro do carro, cara. O cara fazer combate dentro do carro. Tanto dando tiro, quanto dando porrada dentro do carro, cara. Imagina você pegar o cara pelo gargalo ali dentro do carro. Daria pra fazer umas coisas doidas, cara. O carro destruir também, o carro ficar tudo arrebentado. Seria legal, cara. Mas um jogo desse ia ficar complexo pra caralho, né? Então é mais fácil fazer um multiplayerzinho genérico ali, uma fase só, e os caras se matando em loop infinito. É, infelizmente... É mais fácil pegar, colocar os caras se matando ali num mapinha e acabou. E fica lá se matando lá de eterno. Então é foda, cara. Um John Wick ia ser do caralho, cara. Um jogo bem violento mesmo, cara. Nossa, isso é da hora pra caramba. O filme é violento, né? Que isso? Snake Gardner? Eu ganhei uma conquista e nem sei por quê. Eu fiz aqui, eu nem sei o que eu fiz. Eu tô jogando pra chegar na outra conquista, né? Que é isso aqui? Ah... Passar o Mônaco sem ser espotado. É, tá bom, né? Não, eu tô falando Next Gen, Binho. Eu tô falando jogo Next Gen, com vários elementos. Eu tô falando, o que eu tô especulando aqui, é um jogo com elementos gameplay que não tem no One, cara. Uma coisa que a galera vai olhar e falar assim, caralho, Sala, você viu aquele jogo novo lá de John Wick? Aquilo é Next Gen, você vai ver um monte de coisa. Fala, caralho, olha quanta coisa dá pra fazer. Olha as possibilidades. Olha o cenário, dá pra fazer cada coisa da hora. Por exemplo, se você tem um ambiente com uma porta e tem um inimigo, você pode dar um tiro na porta e atravessar e matar o inimigo. Se você tem um negócio com vidro, ele quebra o vidro, usa o vidro como pra matar o inimigo. O cara se espeta no vidro, entendeu? Por exemplo, tem essa lâmpada aqui, né? Tá certo que ele tem que ser um cara um pouquinho mais alto. Mas você poderia pegar um cara e esfregar ele na lâmpada ali, estourar ele ali. Seria legal isso, cara. No quadro, você esfregar a cara dele ali e ir arrastando, fica aquela marca de sangue. Porra, cara. Ia ser do caralho, cara. Ia ser do caramba, cara. Você poder pegar qualquer objeto aqui, você dá um tiro, pum, dou um tiro, cai essa vela. Pego essa vela aqui e finco no cara, assim, ó. O cara começa a gritar. Porra, mano. Seria legal pra caramba. Os filmes do John Wick é isso, cara. Ele vai pegando tudo que tem ali no... Tudo que tem no... Pera, onde que eu tenho que ir mesmo? Ah, na parte do slow motion, né? É na parte do slow motion que tá o bagulho. Seria do caramba, cara. Lápis, enfim, tudo. Você fazer um jogo que tem esses elementos, esses detalhes, entendeu? Seria muito legal, cara. Você poderia incluir nisso aí também, craftar... Ele poderia craftar armas, entendeu? Tipo assim... É, ele pegou... Você pegou vários objetos aqui, sei lá. Peguei um pedaço de pedra, peguei um estilete. O cara faz qualquer coisa ali, entendeu? Poderia ter alguma... Não precisa ser muito complexo na questão de craftar, mas seria legal ter algumas coisas diferentes, entendeu?
Daria pra fazer. Salve, Geraldo Reis. Boa tarde. Poderia ter, entendeu? Seria muito legal, cara. Dá opções, né? Ah, eu não quero fazer nada disso. Ela quer chegar e metendo bala. Beleza, vai metendo bala. Foda-se. Cada um joga de um jeito, entendeu? Mas eu gostaria de ver um jogo que tivesse inúmeras formas de você abordar o inimigo, entendeu? Ou, de repente, no caso de John Wick não dá, né? Porque John Wick quer meter porrada e tiro pra tudo quanto é lado. Né? Mas poderia ter também uma abordagem stealth, né? Poderia ter, por que não? Tem cara que gosta, entendeu? Tem cara que joga Far Cry só na flechinha. Então... Aqui é o slow? Não, ainda não é o slow. Caramba, onde é que é a parte do slow? Ah, a parte slow é mais lá na frente ainda, né? Tá, tem que escanear os caras. O code has been divided between three different guards in the casino. Each one has only a small piece of it. Eu gostaria de um jogo assim, ia ser muito legal, cara. Ia ser muito maneiro. Compile the full code and access the lift. Você dá opções, né? Não só seguir o script aqui. Tá certo que tudo é script, né? Eu sei que tudo é script e tal. Mas você dá opções, né, cara? E um John Wick ia ficar... Nossa, cara. Um John Wick ia ser muito legal, cara. Ia ser muito bom. Outra coisa que poderia fazer também, ó. Uma coisa que poderia ter também. Dependendo da cena, dependendo do ambiente. Por que que eu não posso entrar com um carro dentro do negócio, velho? Deixa eu ver. Por que que eu não posso entrar com... Imagine que da hora, cara. Se você pudesse ter essa abordagem. Tipo assim, você pode entrar normal, deixa o carro ali e entra no ambiente. Ou você pode tacar o carro e entrar dentro do sei lá, vamos pensar aí. Tem que ver o ambiente também, né? Mas vamos supor que seja um... Vamos pensar um mercadinho. Sabe aqueles mercadinhos igual tem do... Eu tô citando um... Se eu fiz 100% do Bomberman? Não, tô jogando, hein, linda lá, cara. Bomberman só final do ano, fi. Enquanto eu tô jogando aqui, tá farmando. Já tá desde ontem aí, farmando. Bomberman vai demorar, cara. Ixi, aquilo ali. Eu vou até fazer vídeo. Vai virar episódio. Porque é muita coisa, cara. Eu tô bolando aí. Vai ter o... Diário de um farm... Diário de um jogo infinito. Vai chamar o... Os vídeos. Porque é muita coisa, cara. Cadê a parte do slow motion? Será que é aqui? Não, ainda não é. Oh, merda, viu? Matar três é legal, matar um monte assim, né? Tá. Que essas lutas é legal, é, mas eu só aperto um botão, entendeu? Tipo assim, eu queria que tivesse mais opções, né? Claro, é do 360. Não tem como a gente querer ficar exigindo, né? Que isso? Ah, tem que escanear esse cara aí. Então... Também sou assim, cara. Eu também não gosto de stealth, não. Mas eu acho assim... Eu não sou contra o jogo te dar a opção de ser stealth. Porque tem gente que gosta, entendeu? E eu acho legal. Eu só não gosto que me obriguem a fazer stealth, né? Só não me obriga, tá bom. Ah, tem lá a opção. Quer fazer? Faz. Não quer? Se foda. Ah, então beleza. Ok. E eu acho legal. Eu acho bacana quando tem essa... Quando tem essa opção. Agora, quando força o cidadão... Forçar o cidadão, não, cara. Aí não. Engraçado, né? A questão do stealth é um negócio muito complicado, porque agora aqui eu vou ter que matar e vai ter um carinha no canto direito, é isso? Não, não é aqui. É aqui. É aqui já? Não sei não se eu tô fazendo certo aqui, viu? Próximo é ali no... Deixa eu ver. Próximo é ser um slow motion. Tá certo.
Escaneei. Ah, aqui mostra, ó. Eu peguei 4. Agora que eu tô vendo, ó. Mostra 4, ó. Falta mais um. Vamos ver qual que é o próximo. Vai ter briguinha num jardinzinho aí. Ah, tá. Já entendi. Vai ter um jardinzinho ali com uma brega na... Ah, peraí. Deixa eu ver. Ah, rapaz, ele mostra aqui. Ah, agora sim, pô. Entendi. Muito bom. Beleza. Vai ter tipo um chafariz ali, um Brega Knight, velho. Deixa eu ir pra lá. You won't be able to hack that door, 007. It's on its own subsystem. You'll have to find another way in. Ah, cara, eu sempre torço pra que seja um bom evento, né, Gustavo? Tá perguntando se eu tô animado. Eu torço pra que seja um bom evento, cara. Que a galera curte e tal, entendeu? Mas a gente sabe como é que é, né, cara? É sempre socando linguiça. Eu espero que seja... Eu torço pra que seja... Eu gosto de evento, cara. Eu gosto de cobrir evento. Principalmente esses mais... relevante, vamos dizer assim, os mainstream, né? O showcase do Xbox, showcase do PlayStation, esses que são mais... Vamos ver, né? Tomara que não seja só embromation, né, cara? Tomara que mostre coisa legal mesmo, que a galera curta. Mas em contrapartida também, né? Em contrapartida... Puta, susto. Eu olhei e falei, outra conquista sem fazer nada. Em contrapartida, tem essa questão dos preços, né, cara? O preço também não é nada animador, né, cara? Então... Por mais que eles anunciem jogo lá, a gente já sabe que o preço vai ser bem salgado, né, cara? Então... $350 no jogo aí não é brincadeira não, velho. Nicole, where are you? I'm outside. What happened? They've closed the casino. Tá cada vez mais se tornando insustentável, né, cara? E uma coisa é você ficar na internet brigando, né? Falando, blá blá blá, né? Isso aí. Outra coisa é você ir lá e pagar preço cheio, né, cara? Sala ainda, né? Deixa eu ver onde ele tá, é outra. Tem uma... Tá uma outra salinha. Que é onde tem um jardinzinho. É aqui?
Tem algum motivo que a Microsoft não coloca o jogo na reta? Ah, cara, eu acho que é porque ela começou a focar no Series, né? Ela começou a focar aí, não. O foco agora é FPS Boost. É... esse jogo aqui jamais entraria na reta, cara. Muito difícil. Até que enfim, hein, cheguei onde eu queria. I'm on my way. Get ready to move. Opa, pera aí. Só um minuto. Alô? Joia? Ô, galera, eu vou ter que dar uma interrompida. Só terminar de pegar esse coletável aqui. Que eu, minha lâmpada aqui tá ferrada, o cara veio vir trocar a lâmpada aqui de casa, eu vou ter que dar depois uma atenção ali. Eu vou só pegar esse coletável aqui, mas depois eu volto, viu? Eu vou ter que trocar, a lâmpada aqui do escritório tá piscando, vai ter que trocar, é aquelas antigas com reator, sabe? Caralho, onde é que é essa porra, mano? Aqui, ó. É por aqui. Pronto. Peguei já. Eu vou encerrar aqui. E eu volto daqui a pouco, só ele terminar de fazer o trampo aqui. Ó, peguei já em Mônaco, peguei tudo. Falta ainda uma pernada ainda, né? Ó, tem vários ainda pra me pegar. Aqui é um só. É, tem bastante, né? Então... beleza, eu vou desligar aqui, que até ele fazer demora um pouquinho. Então, eu vou só dar uma adiantada nas coisas aqui de casa. E aí, depois eu volto. Beleza, galera? Obrigado pela companhia. Daqui, acho que, assim que ele terminar o trampo aqui, que eu acho que vai ter que, não sei se vai ter que desligar a energia aqui, entendeu? Então, não vai ter como fazer live com o cara mexendo na parte elétrica aqui, né? Então, eu acredito que vai ter que desligar pra mexer na fiação aqui, nas porra aqui. Ah, mas assim que terminar, eu volto. Beleza? Galera, obrigado aí pela companhia. Tamo junto. Eu volto assim que terminar aqui. Um abração, obrigado pela companhia como sempre e até daqui a pouco. Fui.